pessoal, seja bem-vindo ao canal Alex Lima Hobbies. Aqui você encontra tudo sobre customização, criação, dicas de como criar sua miniatura. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquela colada de super bonde no like e bora para mais um vídeo. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. Sound right, boy.